I hereby announce my retirement from Formula One by the end of the 2022 season. Probably I should start with a long list of people to thank now, but I feel it is more important to explain the reasons behind my decision. I love this sport. It has been central to my life since I can remember. But as much as there's life on track, there's my life off track too. Being a racing driver has never been my sole identity. I very much believe in identity by who we are and how we treat others, rather than what we do. Who am I? I'm Sebastian, father of three children and husband to a wonderful woman. I am curious and easily fascinated by passionate or skilled people. I'm obsessed with perfection. I am tolerant and feel we all have the same rights to live, no matter what we look like, where we come from, and who we love. I love being outside and love nature and its wonders. I'm stubborn and impatient. I can be really annoying. I like to make people laugh. I like chocolate and the smell of fresh bread. My favorite color is blue. I believe in change and progress and that every little bit makes a difference. I am an optimist and I believe people are good. Next to racing, I have grown a family and I love being around them. I have grown other interests outside Formula One. My passion for racing and Formula One comes with lots of time spent away from them and takes a lot of energy. Committing to my passion the way I did and the way I think it is right does no longer go side by side with my wish to be a great father and husband. The energy it takes to become one with the car and the team to chase perfection takes focus and commitment. My goals have shifted from winning races and fighting for championships to seeing my children grow, passing on my values, helping them up when they fall, listening to them when they need me, not having to say goodbye, and most importantly, being able to learn from them and let them inspire me. Children are our future. Further, I feel there is so much to explore and learn about life and about myself. Speaking of the future, I feel we live in very decisive times, and how we all shape these next years will determine our lives. My passion comes with certain aspects that I've learned to dislike. They might be solved in the future, but the will to apply that change has to grow much, much stronger and has to be leading to action today. Talk is not enough, and we cannot afford to wait. There is no alternative. The race is underway. My best race? Still to come. I believe in moving forwards and moving on. Time is a one-way street, and I want to go with the times. Looking back is only going to slow you down. I look forward to race down unknown tracks, and I will be finding new challenges. The marks I left on track will stay until time and rain will wash them away. New ones will be put down. Tomorrow belongs to those shaping today. The next corner is in good hands, as the new generation has already turned in. I believe there is still a race to win. Farewell, and thanks for letting me share the track with you. I loved every bit of it. Pois é, minhas amigas, pois é, meus amigos ligados aqui no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Essa foi uma forma diferente de a gente abrir um vídeo sobre uma personagem que vai fazer muita falta à Fórmula 1. Como ele mesmo anunciou nessa publicação que vocês acabaram de assistir, foram 4 minutos e meio de vídeo, e é autoexplicativo, nem preciso colocar legenda nem nada, acho que muita gente vai entender, apesar de nem todo mundo dominar o idioma inglês, mas acho que todo mundo entendeu a mensagem. E Sebastian Vettel vai fazer muita falta na Fórmula 1. Muita falta. Pela personagem que ele se tornou. Pelo piloto formidável que ele demonstrou ser. Pela figura ímpar dentro do esporte. Um ponto fora da curva. Tal como Hamilton, como Alonso, como Raikkonen, como o Verstappen. Apesar de serem caracteres diferentes, ou caracteres diferentes, não sei dizer qual seria a palavra, caráter ou caracteres diferentes. Mas o Vettel encarna o espírito daquele piloto que amou intensamente o esporte
mas que vocês percebem pelas palavras dele, ele encontrou outras razões para seguir vivo. Ele tem filhos e tem família, tem mulher, quer ver os filhos crescerem. E nada mais justo do que encontrar essa razão e se segurar, se agarrar nela para justificar a aposentadoria das pistas. Não é uma aposentadoria precoce. E em que pese esses últimos 2 anos de resultados bem abaixo do esperado com a Aston Martin Racing, não por culpa do piloto, mas acho que mais da equipe do que propriamente dele, evidentemente. Eu acho que a Fórmula 1 vai sentir muita falta do Vettel. E não sei quem é que seria o substituto dele à altura, junto ao Hamilton, nessas questões todas de lutar por uma outra Fórmula 1, por uma outra cara da Fórmula 1, que é uma luta justa, considerando tudo o que nós vivemos nos dias atuais. O Vettel tem números superlativos. Uma carreira longa, são 15 anos. Eu tô ficando velho, né, gente? Eu lembro da estreia dele. Oitavo lugar no Grande Prêmio dos Estados Unidos em Indianápolis, no ano de 2007, pela BMW Sauber. Lembro, claro, vividamente da primeira vitória dele na Fórmula 1 GP da Itália com a Toro Rosso, a ex-Minardi. Aquele garoto franzino, magrinho, né? Sorridente toda a vida. Berger, Frantos, todo mundo comemorando aquela vitória histórica. E depois aquele piloto que se agiganta e ganha 4 títulos mundiais em sequência de 2010 a 2013. Não é pouca coisa, é muita coisa. Inclusive protagonista de uma das grandes remontadas, que é o título de 2010 em cima do Fernando Alonso, que liderou praticamente o campeonato inteiro e perdeu no final. E em 12, aquela vitória magistral, aquele título magistral conquistado no GP do Brasil, que ele não ganhou, foi vitória do Button. É bem verdade, mas uma corrida onde ele caiu para último e veio recuperando. Num dos maiores GP do Brasil de todos os tempos. Há 10 anos atrás, em São Paulo. Então, a gente só tem a agradecer a um cara que até este vídeo, até antes do GP da Hungria desse final de semana, está com 289 GPs no currículo, 4 títulos mundiais, como já disse, 122 pódios. E 53 vitórias. Acima dele no ranking, só Hamilton, 103 vitórias, e Schumacher, 91. Aquele guri que, quando kartista, tirou foto com o Schumacher, que jamais podia imaginar que dividiria curvas, pistas e a vida com o heptacampeão mundial. Aquele menino se tornou um homem. Se tornou um pai de família, dedicado, amoroso, preocupado com o futuro do mundo que os filhos dele irão receber, como acho que qualquer pai ficaria, e com uma família, tem uma esposa. Então, em nome de tudo isso, é que o Vettel decide se retirar do esporte. É uma justificativa plausível, compreensível e. É hora de pendurar o capacete, o macacão, as luvas e viver. Vettel viveu o esporte intensamente até agora, até Abu Dhabi, que será a última corrida da carreira dele. E vai viver. E espero que mantenha a coerência como homem, como pai, como marido, como ser humano. Porque, sobretudo, o Vettel, ele se mostrou gigante dentro e fora das pistas. E não duvidem, eu acho que o caminho do Tião, como a gente sempre chamou o Vettel com um grande carinho e nunca com um tom de galhofa, que, aliás, o Vettel dificilmente mereceu esse tipo de atitude da nossa parte, da minha, então, nunca. De forma alguma, o único questionamento era sobre se esses resultados poderiam fortemente influenciar na sua aposentadoria, e pelo visto não, apesar de ele ter demonstrado todos esses anos
o máximo de empenho possível, mas em decisão pessoal, que ele levou ao Lawrence Stroll, ao Mike Crack, que é o team manager da Aston Martin Racing, a todo mundo envolvido na equipe, ao Lance Stroll, seu companheiro, foi levada essa notícia e já deve ter sido pensada já há algum tempo. E ele abre uma porta no mercado de pilotos para 2023, que é interessante. Apesar de Aston Martin não ser propriamente uma equipe de ponta, mas se ela aprender com os erros dessas duas temporadas, com os modelos AMR21 e AMR22, agora é AMR22B, se ela conseguir evoluir para 2023 e não errar no seu projeto, abre-se uma perspectiva de uma vaga interessante para o próximo campeonato. E é através dessa vaga que pode pintar aí uma das grandes surpresas do mercado de pilotos, que poderá ser a entrada de um piloto da Fórmula 2 para esse lugar. Quem sabe, Felipe Drugovich? Não estamos aqui fazendo nenhum exercício de futurologia, não estamos aqui querendo e exigindo que o Drugovich seja contratado, mas parece a coerência da vaga se abrindo, é uma coerência dentro do mercado de pilotos, já que Piastri tem vínculo com Alpine, a menos que seja rompido, eu não sei se isso vai acontecer no futuro tão já, e é aí por onde o Drugovich e outros pilotos podem tentar, por que não? É uma vaga que se abre, é uma vaga interessantíssima, embora repita que a Aston Martin esteja longe de ser competitiva no pelotão do meio, né? Se você comparar, por exemplo, com a Haas, com a Alfa Romeo, não a Alfa Tauri, que também não faz um grande campeonato, a Aston está devendo. Dessa temporada, já deveu em 2021. Diria que algumas das performances dos seus pilotos foram medíocres, por conta do carro, não do talento do piloto. Porque o Vettel, para mim, é acima de qualquer suspeita, e ninguém é campeão 4 vezes apenas pela cor dos seus belos olhos. Aí dirão: ah, mas Rodrigo, era um período de dominância. Gente, um período de dominância na Fórmula 1 sempre existiu, de qualquer escuderia, de qualquer piloto. Sempre houve hegemonias, e elas estão aí para serem quebradas, como foi quebrada do Hamilton, gente. Como a do Vettel foi quebrada pelo próprio Hamilton em 2014, quando começa a era híbrida. Como foi quebrada da dupla Prost e Senna por Mansell, algumas vezes Piquet, Schumacher em 94, claro, pela circunstância trágica da morte do Ayrton. A própria hegemonia do Schumacher foi quebrada por Fernando Alonso. Então, são ciclos. O do Vettel se encerra. E talvez ele tenha sabido a hora de parar. Talvez ele tenha percebido do quão ridículo poderia ser para ele andar no fim do pelotão e nunca mais poder ter chance de ganhar. E aí, de repente, os filhos poderiam olhar para ele e falar: pô, cara, você era 4 vezes campeão mundial, você está andando em último por quê? Porque aí você começa a questionar fortemente quem você é. E isso no esporte a motor é muito normal. O George Scheckter, que foi o piloto da Ferrari tanto quanto o Vettel foi, só para citar um exemplo, o Scheckter foi campeão mundial em 79, aos 29 anos de idade. Pouco depois de completar 30 anos, o Scheckter já estava aposentado da Fórmula 1 por falta de motivação. Olha só, o cara vai do patamar de número 1 do mundo, na principal categoria do automobilismo mundial, representando uma das maiores equipes da história, no ano seguinte marca 2 pontos, larga repetidas vezes do fim do pelotão, enquanto o Villeneuve se mata para marcar ponto, o que faz o Scheckter? Pendura o macacão e o capacete. Mas são histórias e histórias, são carreiras e carreiras. Então, o Scheckter, acredito eu, numa Fórmula 1 muito diferente dessa que a gente vê hoje em dia, o Scheckter deve ter pensado: o que que eu vou fazer aqui andando em último? E o Vettel pode ter pensado a mesma coisa, eu não estou na cabeça dele
poder mensurar o que aconteceu ao Tião. Mas, ao mesmo tempo, a gente valoriza os números que estão aí, não são mentira, são parte da estatística, são parte da história e parte da memória que Sebastian Vettel deixa dentro da Fórmula 1. Um legado grandioso, um grande campeão, uma grande personagem que vai fazer muita falta. Tem fãs no mundo inteiro, inclusive no Brasil. Tem muita gente arrasada com o anúncio feito hoje. E o Vettel fez uma conta de Instagram. Acho que anteontem, se não me falha a memória, por esses dias, que já está com quase 300 mil seguidores. E o cara me manda essa. Bom, faz parte. Uma hora ele ia ter que anunciar essa retirada das pistas e essa retirada vai acontecer ao fim do campeonato. Vettel, que você seja muito feliz, que você cresça, veja crescer seus filhos, sobretudo seja um pai amantíssimo, um pai responsável, consciente de que esse mundo está cada vez mais difícil e que a nossa missão é deixar para os nossos filhos. E eu, que tenho um de 20 anos, sei muito bem disso, a gente tem que deixar para as futuras gerações uma vida melhor, de respeito às pessoas, de igualdade, sobretudo respeitando credos, respeitando cor da pele, porque, segundo os mandamentos, todos somos iguais. Nós temos dois olhos, orelha, boca, nariz por onde respiramos, cabeça, tronco, membros, pés, mãos, órgãos sexuais. Nós somos donos do nosso destino. Somos donos das nossas vidas. É claro que nós podemos e devemos fazer o que quisermos, mas sempre com responsabilidade afetiva, emocional sobre o próximo. Porque a última coisa que a gente quer é machucar, e a última coisa que a gente quer é ser machucado, magoado, ferido por dentro. E é isso que os seres humanos têm que fazer. Os seres humanos têm que ser mais cônscios das suas responsabilidades. E o Vettel, como esportista, como pai, como marido, como um grande cidadão que é, sabe muito bem o que fazer e o que deixar de fazer. E nesse momento, ele se retira do esporte. Desculpem o vídeo longo, desculpem o discurso, desculpem as palavras, mas, perdão, é que eu não encontro outra forma. Jornalista é assim, né? Quando desanda a falar é uma merda. Mas é isso. Sebastian Vettel vai fazer muita falta. E esse vídeo é sobre ele, é por ele, é para ele. Porque, Tião, o mundo é bom. Já dizia a música de Nando Reis: o mundo é bom, Sebastião. Apesar de tudo, o mundo é bom. Até a próxima, gente!